Sem ser amigão. Cachê! Cachê, caramba! Cachê, caramba! Aqui, pô. Tá bom. E... Foi, parceiro? Não, porque eu tô meia hora querendo ver a palavra aqui, eu não, tava na minha cara, eu não tinha visto. Ô, mano, o cara desse tamanho tomando sustinho, tio? Ah, meu irmão, vai te catar, rapaz.